Saindo do escritório, tava bem reflexivo nesse dia. O Natal tá chegando e essa é uma época do ano que acredito que, como eu, muitas pessoas começam a refletir um pouco mais sobre a própria vida e sobre as coisas que gostaria de fazer, lugares que gostaria de chegar. E recentemente, uma das ideias que mais volta para minha cabeça é a ideia de que eu preciso buscar paz mais do que sucesso profissional. Preciso priorizar minha qualidade de vida e entender as coisas que eu gosto. Entender as coisas que me fazem feliz. E eu fiz esse pequeno vídeo aqui para mostrar um pouco do meu caminho voltando para casa, que apesar de trabalhar em Londres, nós não moramos mais em Londres. Airport Parkway and Southampton Central. At Southampton Central, this 10-coach train that does divide. Perform 2 5-coach services if you're travelling to Bournemouth. E esse caminho longo para chegar em casa não faz parte do estilo de vida que eu quero levar. A gente faz o que precisa ser feito, porque existem contas para pagar. Mas como tudo na vida, se existe alguma coisa que está incomodando, a gente deve buscar a melhor opção para aquele momento da nossa vida e correr atrás. Bom, essa é a reflexão que eu levo para minha vida e eu queria compartilhar ela com vocês. Muito obrigado por assistirem esse vídeo e vejo vocês no próximo vídeo.